do sexto ao nono ano da COINV. Este ano teremos o nosso terceiro Sararte. Será um show de talentos diferente. Você irá brilhar com o talento que conseguir realizar. Sabemos que a COINV está cheia de jovens talentos. Você poderá mostrar seu talento sozinho ou acompanhado de um familiar ou amigo. Então, se você sabe cantar, dançar, tocar um instrumento, desenhar, pintar uma tela, dramatizar, desfilar, construir origamis ou brinquedos, executar uma receita culinária ou qualquer outro dom, mande por meio de fotos ou vídeos com duração de até um minuto para compartilharmos nas redes sociais de nossa escola. Contamos com você, jovem talento COINV. Participe! Atenção! Mande seu talento até o dia 18 deste mês. A data da divulgação será dia 4 de dezembro. Não esqueça, contamos com você. Participe! Será um show de talentos no nosso terceiro Sararte.